A briga entre gangues pela disputa e o controle de territórios para comandar o tráfico de drogas em Alpercata foi marcada por crimes de execução e tentativa de homicídio na cidade. Arma de fogo e entorpecentes foram apreendidos. A rivalidade entre gangues pelo controle do tráfico de drogas na cidade de Alpercata teve um trágico desfecho na madrugada dessa quarta-feira. Dois irmãos foram baleados dentro de casa por quatro homens armados. Alexandre Pereira da Silva, de 20 anos. Foi executado na sala. Durante a madrugada, os quatro suspeitos invadiram a casa da família, quebrando a porta da sala e também a porta da cozinha, onde já encontraram com a vítima fatal, que é o Alexandre Pereira da Silva, que levou ali pelo menos sete disparos de arma de fogo. Um dos suspeitos foi reconhecido pela mãe da vítima e já está preso aqui na delegacia de polícia civil de Governador Valadares. A outra vítima, que é o irmão do Alexandre, foi atingido por pelo menos três disparos de arma de fogo: um na mão, outro de raspão na costela e outro na perna. Ele está no Hospital Municipal de Governador Valadares. Agora a polícia quer entender o seguinte: por que a mãe não levou nenhum disparo de arma de fogo e também o irmão menor que escondeu debaixo da cama. Para não ser morto. Não respeitaram a mãe, o outro filho menor dela não foi respeitado. Felizmente, eles foram poupados né, por não serem alvos da, da, da quadrilha. Porém, é, poderia, aí, numa eventualidade, ter sofrido também um homicídio. Seriam mais duas vítimas aí, duas vítimas que nada tinham a ver com o tráfico de drogas podendo morrer. O jovem envolvido no ataque foi reconhecido pela mãe da vítima. Ele foi conduzido para a delegacia pela Polícia Militar. Os outros participantes da ação criminosa estão foragidos. A PM acredita que a motivação é o domínio da venda de drogas na região conhecida como Morro da Antena. A gente já sabe dessa dessa guerra e já vem atuando há bastante tempo de maneira bem firme. Porém, conforme hoje aí o autor preso ele já tinha cinco passagens por porte ilegal de arma de fogo entre roubos e outros envolvimentos com homicídio consumado. Então a gente vem atuando, vem prendendo e vem fazendo o trabalho da Polícia Militar. Durante as buscas na casa de Alexandre, foram encontradas porções de substâncias semelhante à maconha e a arma, uma garrucha calibre 22. A arma que foi apreendida lá é de uma das vítimas, a vítima da tentativa de homicídio, a vítima que não morreu. Essa vítima também tem envolvimento com o tráfico de drogas. A PM faz cerco na região de Alpercata para prender os suspeitos e as informações podem ser passadas por meio do Disque Denúncia 181.